Foca em mim. Foca em mim. Está começando mais um vídeo desse canal. Amor, coloca uma música pra gente dançar. Solta o som, DJ. Quero um pause pro meu bronze errado. Que tá manchado bem aqui, tá dando pra ver? Por que que eu sou assim? E aí, bebês, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tava tudo meio médio, agora tá tudo meio merda, né? Deixa um like aí que hoje eu trouxe uma coisa muito pedida por vocês. A gente vai levar umas farinhas na cara hoje. Gente, já comenta aí, já deixa o like, eu coloco óculos da Reflex, coloco óculos da Reflex, coloco óculos da Reflex. E eu vi muita gente fazendo essa tag com irmão, com primo, tio, mas como a gente tá na quarentena, só me resta uma pessoa que eu posso fazer essa tag. Tantam! Bom, a gente tinha combinado quando eu fizesse tantam, você ia aparecer. Bom dia, bebê! Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Amor, você tá muito preparada pra levar umas tortadas na cara? Meu cabelo eu lavei ontem. Vou colocar uma touca. Eu acho nada mais que justo. Então a gente vai fazer a tag... Ai, meu Deus. A gente vai fazer a tag do quem é mais, versão casal. Mas como a gente não achou justo, tipo, chamar minha mãe pra vir, porque ela não vai saber as coisas, a gente vai fazer um do outro. Então se eu achar, eu vou bater na cabeça dele, se eu achar, vai bater na minha cabeça. Então manda o pessoal deixar um like. Deixa um like. Se inscreve no canal. Tchau. Que tchau, a gente vai começar o vídeo. Amor, você quer uma sacola? Tá. Hã? Quer? Amor, meu cabelo. Depois eu vou tomar banho. Que injustiça. Ajuda aí, amarrei. Quanto faria, vó? O negócio entra no meu olho. Quem é mais organizado? Não gostei. Vai. Não consigo. Nossa, eu vou cacetar. Vai, manda, manda aqui. Tô conseguindo. Quem é mais animado? Não respira. Ai. Quem é mais preguiçoso? Amor, você é mais preguiçoso. Você não acorda pra malhar pra fazer é nada. É você, Jéssica. Viu? Quem é mais romântico? Quem é mais engraçado? Quem é mais esquecido? Não! Você não sabe onde está sua chave nunca. Todo quem dia. É mais vaidoso? Calma. Vai devagar, mãe. Mas eu não volto. Todo dia, Jéssica. Onde tá minha chave? Quem é mais vaidoso? Você, amor. Você, tá amor. Doida? Ai, eu tenho que cortar o cabelo. Até você ontem. É mais até ontem eu usava raspado pra não ter que ficar arrumando. Amor, você quem tá é mais ciumento? Mais vaidoso que eu. Você. É você! Quem, pode, cozinha... quem é mais ciumento? Quem que ficou brigando outro dia dando um chilique aí, ó? A gente sabe! Minha mãe sabe! Não põe no rolo, não! Ei! Peraí que entrou na minha gengiba! Ainda por ser coisa! Nossa! Quem cozinha melhor? Não tem graça, não! Cadê o Leo? Entra no nariz. Entra. Quem dorme mais tarde? Auxílio da Jéssica. Nossa, mariposa navegou mariposa na farinha. Quem come mais?
Quem é mais bravo? Jéssica! Você é mais brava! Você é mais brava! Você! Maldito, você! Amor, você! Eu sou mais brava, sou mais estressada. Quem é mais fofo? Não, mas para igual o bebezinho fica também. Eu tô gostando. Quem é mais baladeiro? Quem bebe mais? Amor, no carnaval... Você bebe mais, você bebe mais. Não, mas em um todo você bebe mais. Quem briga mais? Jéssica, por tudo. Vai. Eu não brigo por nada. Briga sim. Quem é que ri na hora errada? Jéssica, óbvio. Por que você quis forçar minha cabeça? Sabe que é você? Quem quer salvar o mundo? Jéssica, eu quero me salvar. Amor, que horrível. É, eu? Quem é que ignora o despertador e finge que não ouviu? Você eu tá ignorando assim, todo mas dia. Mas eu não era assim. Mas aí agora você tá. Você. Então os dois ao mesmo tempo. Eu não consigo respirar. Dei eu. Mãe. Quando você quiser. Quem é que faz drama desnecessário? Jéssica. Mãe, você não tá me ajudando. Você só tá lendo coisa pra mim. Eu quero tomar banho. Quem é que quer ficar rico no futuro? Jéssica. Você eu também. Sou minimalista. Mentira, mentiroso e falso. Eu quero só pra ter um filho. Filho da gasto, Di? Dá o quê? Gasto. Dá. Jéssica, que dica. Você que diga, eu vou falar com a sua mãe. Chega. Quem é que consegue manter a calma durante uma discussão? Eu. Verdade. Eu vou sua barba tá incrível. Nossa. Ai, que você... Quem é mais mimado? Que mais reclamão? Tudo sou eu! Quem é que tem o melhor gosto musical? É você! Acabou de falar! É verdade, sou eu! Você tá fazendo de propósito! Achei que era o Drake! Quem é mais estudioso? Ah! É, não. Nenhum! Sou eu, mas não quis. Mo! Quem é mais inteligente? Eu, óbvio! Então vai? Não, você também. Você é muito você. Inteligente. Vai. Quem se alimenta melhor? Quem não gosta de Coca-Cola? É! Chega. Essa foi só pro Drake mesmo. Não, tem que filmar. Eu tô de cabelo branco. Foto. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí o que mais vocês querem ver. E se vocês concordam com tudo que a gente fez, né, amor? É. Tchau. Nossa, eu preciso respirar. Mãe. Ops. Azul. Foca em mim. Eu acho que se esse vídeo bater 40 mil likes. Tinha que trazer você e meu pai na farinha, que nem eu e o Draco. Uhum. É, sim. É, sim. Vou preparar com a vó. 40 mil likes. Gente, esse é o melhor vídeo. E você que segue aí o nosso canal e ainda não viu o nosso clipe, Nosso Amor é Tão, eu vou deixar aqui pra vocês o card pra vocês assistirem. Corre lá pra assistir. Não esquece de ver nossos outros vídeos cantando também. Se inscreve lá no canal do Draco. E comenta aqui embaixo se vocês querem algum outro tipo de música, algum outro tipo de coisa aqui no canal. Alguma outra música aqui no canal. Foca. Comenta aqui embaixo. E não esquece de se inscrever no canal, compartilhar. E deixa o like que ajuda muito a chegar a outras pessoas. Ajuda muito o canal a crescer. Eu amo muito vocês e espero que todo mundo esteja bem. Não esqueça de se cuidar e de cuidar da sua família e de quem você ama. Beijo. Lavem bem as mãos.